E aí, Raulidade? Começando um dia aqui e é nozes. Nossa, o dia tá bonito hoje, até que tá meio cinza, mas não tá chovendo, isso já é bom. Porque aqui em Dublin só chove. Tô indo lá pegar o busão e já que eu volto, vou mostrar pra vocês o meu dia. É nóis. Quero que todo dia nos meus vídeos vocês fiquem percebendo nessa árvore que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Todo dia eu vou mostrar ela pra vocês verem a evolução de como fica aqui na primavera e pãs e não sei o que lá, beleza? Cheguei aqui já no ponto de ônibus, já que eu volto. Mano, acabei de descer do busão e agora eu tô indo pra escola, velho. Aqui já é o centro já de Dublin, já tem bastante escola, bastante pessoa, já é bem mais movimentado. Galerinha, cheguei na sala de aula. Eu sou o primeiro aluno, porque eu sou um cara estudioso, sou um cara foda. A sala, que como é que é, ó. Aí senta um monte de pessoa aqui, um monte de pessoa ali, aí senta umas pessoas aqui. A professora fica lá na frente, suavão. Tranquilo, mano. A duração da aula é 3 horas. Eu entro 1h15. Nossa, eu cheguei meio-dia e 25. Falta quase uma hora pra começar a aula. E eu saio 4h15. Eu não gosto desse horário da tarde particularmente, mas eu tô tentando mudar pra parte da manhã, igual meu primo. Ele, na verdade, ele deu sorte. Não foi nem porque questão tipo de escolha. Mas é isso daí. Acabei de sair da aula, tá muito frio, velho. Tá ventando demais, acho que dá pra perceber, né? Agora eu tô indo lá pegar o busão e eu vou passar no mercado pra comprar algumas coisas. Eu tenho tipo um ticket sobrando que eu posso gastar 10 euros até hoje. Vou mostrar pra vocês como é que funciona. Coisa que acho que nem todo mundo sabe, que dentro do ônibus tem Wi-Fi grátis. Quando chegar lá no mercado eu gravo pra vocês. Um sorvete é aqui é o mercado que fica próximo de casa, Dunes Store. E os preços aqui são bons até, mano. Algumas coisas. Com o tempo vocês vão entender isso aqui no meu canal, como é que funciona, a questão de preço, essas paradas. Eu peguei esse pão aqui, mano. Pão de forma custa 69 centavos de euro. Tudo que eu falar aqui eu vou falar em euro, não vou falar em real. Porque depende da moeda do dia, você vai ter a conversão. Tô procurando leite, mas não tô achando, mano. Olha o cara burro, ficou perdido no mercado. 2 por 4. 2 um negócio desse de 3 litros por 4 euros. Vou pegar 2. Ai, rapaziada, tá chovendo pra arregaçar. Eu com 47 sacos de pão na mão indo pra casa. Essa é a vida em Dublin. Dá pra sentir o vento? Nossa, é muito frio, velho. Nossa, que chuva, mano. Fiquei desesperado, mano. A mochila tá cheia de coisa. Agora eu vou separar porque eu comprei pro Tarsis e comprei pra mim. A gente, tipo, comprei as coisas igual, entendeu? Cada um tem seu armário aqui. Esse biscoito aqui, ou bolacha, sei lá.
depende da região que você mora, é muito gostoso. Ele vem tipo com uma geleinha dentro. Esse daqui eu paguei 89 centavos. E esse daqui é uma bolacha com chocolate em cima e é 60 centavos. Um leite só é R$ 2,19, de 3 litros. Dois leites sai por 4. Então você economiza 40 centavos. É quase uma bolacha dessa. Mano, tô cansado, velho. Caraca, mó ventão da prela. Aqui é o quintal de casa, ó. A gente quase não sai lá pra fora por causa do tempo, né? É muito frio. Vou fazer um rango pra eu comer. Coloquei pra fazer uns hambúrgueres aqui, velho. Ó, ó, ó. Tá aqui no esquema já esquentando. O Denner me ligou. Pra quem não sabe, o Denner é meu primo que apareceu aí no começo do vídeo. Eu tô falando porque muita gente tá vindo pra esse canal, entendeu? Então tem pessoas que não acompanham, não conhecem minha vida e tudo mais. Por isso que eu tô apresentando tudo de novo. Então se eu estiver falando coisa repetida pra você que já sabe, não pega mal. Tá tendo um grupo de conversação às 7 horas lá no centro. E a gente vai colar, tipo, pra, mano, treinar o inglês e tal. É muito louco esses encontros. Sempre tem, toda semana. E vale a pena. Então eu vou filmar lá pra vocês hoje pra ver como é que é. Eu nunca fui também. Vai ser a primeira vez. Já quase um mês de Irlanda e eu nunca fui numa conversação. Mas é muito da hora. Pelo que o pessoal fala, é muito da hora. Porque você tem comunicação com várias pessoas. Você conhece novas pessoas. É muito louco. Então hoje vocês vão acompanhar esse rolê. Hoje o dia tava movimentado. Nem sempre vai ser assim. Eu fiz um pãozão. Coloquei o hambúrguer aqui dentro e já era. Mete um barbecue. Mano, esse barbecue é tipo marca do mercado. Tem um mercado aqui que se chama Tesco. Vocês vão ver eu indo direto nele. Direto quando eu preciso comprar as coisas eu compro nele. Ou nesse daqui perto de casa também. E as coisas é muito barato. Esse ketchup aqui foi 60 centavos, velho. 60 centavos um negócio desse, imagina. E é muito louco. E a qualidade é boa. Não é ruim. É gostoso, normal, mano. Faz o famoso sinal do Ronaldinho, certo? Tá tranquilo, tá favorável. Aí é um puto. A gente tá esperando o busão. Então a gente tá no ponto de ônibus, porque a gente espera o ponto de ônibus, a gente espera o busão, né? Eita, cuzão! Eu manjo, mano, eu manjo. Acertou, pode meu. Deixar que eu manjo. E é nóis. Eita, cuzão! O cara meteu um drift, velho. Meteu um drift inédito, hein? Mano, eu não pensei que ele ia fazer essa frente. Caralho, mano. Você é louco, Deus, cara, que é insano. Então, olha lá, meu irmão. Não dá pra ver nada nesse vídeo, tá ligado, sangue bom? Tô falando, então, o Reginho vai mandar o papo pra nós, porque o bagulho aqui é moço papo, tá ligado? Tô falando, então, parei de falar aqui, porque agora o Reginho vai mandar essa rima. Então, é o seguinte, Deninho, eu vou falando pra você. Esse busão aí, vamos chegar pra proceder. Porque lá na conversação nós vamos trombar várias pessoas. Vamos desenrolar inglês pra várias pessoas. Nós somos um cara foda. Nós somos um cara foda. Fala pro C, fala pro C. Será que é esse? Ixi, já achamos já. Caralho, nós. Mano, isso é um pica. Cara. Aqui, ó. Esse é o rolê aqui, ó. Só que já começou faz um tempo, né? Meia hora. Vamos ver como é que vai ser. Hello guys, voltamos pra caralho. Mano, a gente tá dentro do pub aqui. Mano, tem bastante gente. Só que é meio difícil você chegar e conversar, tipo. Não, não é difícil chegar, mas dá vergonha, entendeu? Porque você não conhece ninguém. Mas tamo aí pra tentar. Você sabe quem é esse cara? Vou apresentar pra vocês agora. Esse cara é amigo do Rafael. Rafael vocês conhecem já. E o Rafael é amigo do Dan, que é o Anderson. E aí galera, beleza, mano? Tá meio escuro, mas beleza, eu dou uma clareada depois. Não dá nada. Já criou seu canal? Hã? Já criou seu canal? Já, mano. Então vai estar aqui na descrição. Se liga só, o primeiro link aqui. Demorou? Se liga. Tchau. Tamo indo pra casa, a gente saiu lá da conversação. É o seguinte, vou falar pra vocês qual que é da fita.
No começo, tipo, quando é mais cedo, a galera, tipo, é mais conversação e pans. Só que vai escurecendo, vai virando o que é um pub mesmo. Tipo, vai tendo uma música mais alta, o pessoal já vai bebendo mais, então às vezes você consegue conversar, às vezes não, depende do dia. Mas é da hora. Estouro. Só isso, estouro. Aqui é o banco da Irlanda, uma parte do banco da Irlanda. Mostra aí qual que é o esquema, olha como é que funciona. Aqui tem os horários dos ônibus. Então você fica sabendo quando o ônibus chega e pança e não sei o que lá. A brisa desse bus. O cara passa colado no bagulho, tio. Parece que vai... Vamos ter. Mó cara de otário, tio. Mó cansadão, velho. Mó cansadão. Amanhã é meu aniversário. Caramba, velho. Não dá nem pra acreditar, Joe. Caraca. Passa mó rápido, tio. Completou 18 anos, brother. Ó. Estralo. Você tá vendo essa mina aí, ó? Viu? Ela é louca. Agora me explica, me pergunta por quê. Não sei. Porque esse rio chama Rio Tietê também. Mostra aí. Aí o Rio Tietê aí, ó, pra vocês agora de dentro do busão, tá ligado? Estouro do Norte. Galera, a gente chegou aqui em casa, velho. Se liga aquela bolacha que eu tinha falado pra vocês, ó como é que é. Aí você morde. No meio tem tipo uma geleia, é muito louco. Olha como é que é a outra. Essa aqui é perfeita, tio. Mostra o lado do chocolate, né? Fala. Essa é gostosa também. Demais, tio. É diferente, velho. E aí, galerita, essa é a hora que eu chego aqui, fico mexendo no PCzinho um pouco, tô mexendo aqui na página, divulgando os vídeos e pans. O canal, mano, nossa senhora, velho. O canal já bateu, deixa eu ver quantos inscritos tá agora. Tá com 700 inscritos, mano. 700 inscritos, velho. Eu fiz o canal ontem. Tipo, pra vocês é depois de ontem. Mas pra mim é ontem, por causa que eu fiz hoje. Entendeu? Que eu fiz ontem. Amanhã é um dia muito especial, porque amanhã é meu aniversário. Então, eu acho que eu preciso pedir uma coisa pra vocês, velho. Eu acho que não tem presente melhor no mundo do que vocês me ajudarem a bater... Ô, filha da p... Do que vocês me ajudarem a bater 1000 inscritos no dia do meu aniversário, velho. Eu vou ficar muito feliz. Faltam só 300 pessoas... E, mano, eu vou ficar muito contente de verdade mesmo, velho. Puta merda, no dia do meu aniversário bater 1000 inscritos, velho. Vai ser muito louco. Então, é isso daí, velho. Vou editar os vídeos aqui. E amanhã tem mais vídeo. E espero que vocês tenham gostado desses daily vlogs, do que eu fiz hoje. E vamos que vamos. Vamos mandando comentário aí do que vocês gostaram, do que vocês têm curiosidade. E no decorrer dos dias eu vou respondendo vocês, vou trocando uma ideia e vamos que vamos. É nóis, um grande abraço, um grande beijo. Deixa seu like se você gostou e é nóis. Falou, tchau!